Meus amores, eu ganhei essa panela de pressão Electrolux da minha amiga querida Fran. E pensa num presentão, viu, meus amores? Eu faço tudo nessa panela de pressão. Mas hoje vou mostrar para vocês um feijão cozido nessa panela. A gente usa aqui o feijão Vasconcelos e a gente coloca o feijão na panela do jeito que eu tô colocando aqui. Mas se você quiser temperar antes também, pode. Porque você coloca nas funções que eu vou falar para vocês e esse feijão. Essa panela ela esquenta, então dá para você dourar a cebola, dourar o alho antes de colocar o feijão na panela. Mas eu gosto de fazer esse processo depois. Então vou colocar todo o feijão aqui na panela de pressão. Vou usar 1 quilo de feijão, tá? Eu vou cozinhar 1 quilo de uma vez, porque depois que eu temperar eu congelo tudo e já deixo para semana. Vocês fazem assim também? Se vocês também fazem assim, já comenta aqui. E se vocês querem aprender outros alimentos que vocês podem congelar por 1 mês. Agora eu vou colocar água. Eu coloco 2 dedos acima do feijão de água. Mas o meu eu gosto que fique mais sequinho. Se você gostar dele com mais caldo, você pode colocar 3 dedos. Agora, olha, coloca a panela aqui, coloca na tomada. Vou ensinar para vocês direitinho. Você vai colocar a tampa, vai girar, ó, vai colocar a tampa e vai girar para sua direita e vai travar. Tem que estar travado, senão você não consegue fazer. Aí você vai aqui, ó, no menu. Aqui tem todas as funções de tudo que você quiser fazer. Mas aqui em cima, ó, tá vendo? Ó, arroz, feijão. Vai no menu. Aí no menu você vai lá embaixo, vai até o 9, que é o do feijão. Você vai clicando até o número 9. Clicou até o número 9, você vai deixar cozinhar, ó. Cozinhou, ficou lindão assim. Olha que lindo. Ai, quando ela termina de cozinhar, ela apita, viu? Ela faz um barulhinho, então você vai saber que terminou. Só que quando termina de cozinhar, você não abre a panela, você tem que deixar todo aquele vapor sair primeiro. Agora a gente vai temperar. Eu já triturei 4 dentinhos de alho. Vou colocar óleo. Vou colocar 3 colheres de sopa de óleo Vasconcelos, tá? Para 1 quilo de feijão tá ótimo, né, gente? Agora a gente vai deixar esse alho ficar douradinho. Olha, gente, não deixa queimar o alho, só para ficar douradinho, tá? Aí você pode colocar meia, ó, só metade de uma folhinha de louro. Não exagera, gente, porque senão fica muito forte. É só para a pessoa comer o seu feijão e ficar tentando descobrir o que tem de diferente, tá? Não é para sentir o gosto do louro, não. Tem que ter gosto do feijão Vasconcelos. Isso. É isso aí, nego. Ó. Tá douradinho. Agora a gente vai colocar o feijão. Agora eu vou colocar o sal. Agora a gente vai colocar 1 colher, olha, de sobremesa de sal. Vou mexer. Vou colocar mais um pouquinho de água, gente. Ó. Só pra cobrir o feijão, porque eu quero um caldinho bem grosso. A gente vai deixar ferver aqui por uns 4 minutinhos. Giovanni tá prontinho. Simples demais, né? Tá dando vontade de comer feijão já. Tampar e deixar ferver. Meus amores, ferveu, o caldo engrossou, tá vendo? Isso aqui que é um feijão, né, Giovanni? Com certeza, o resto é imitação. Imitação, feijão Vasconcelos. Gente, não esquece essa marca não, pra vocês comprarem aí no mercado de vocês, que além de ser um feijão maravilhoso, ele é muito mais em conta, né, Giovanni? Verdade. Então, pode comprar que é, ó, garantido. Agora é a hora de você clicar no like e de se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. Vou desligar aqui o meu fogo pro meu feijão não queimar, né, gente? Pra mim já tá passando de bom, de tão gostoso que eu tô com vontade de comer. Vai mandar esse feijão, sabe pra quem? Pra quem, amor? Bibi, lá na Argentina. Não tem esse feijão. Bibi! Ela gosta de comer o Vasconcelos quando vem aqui. Gente, ela gosta. E lá na Argentina não tem. A gente levou os grãos pra lá, o que aconteceu? Ficou tudo no aeroporto. Não pode entrar. Então, quando você vier, minha flor, a madrinha vai fazer com certeza pra você essa receita deliciosa.
Um super beijo também pro Alcides e pra mãe do Alcides, pra dona Antônia. Um beijo pra família toda. Deus abençoe poderosamente. Agora vamos agradecer a Deus com a pitadinha do Evangelho. E a pitadinha do Evangelho de hoje é Jeremias 17:14, diz assim: cura-me, Senhor, e sararei, salva-me e serei salvo, porque tu és o meu louvor. Amém, meus amores? Porque Deus tem um propósito em nossas vidas, meus amores. Toda honra, toda glória e todo louvor seja dado a Ele. Beijos no coração de cada um de vocês. Muito obrigada por tudo. Fiquem todos com Deus. Vamos para o próximo vídeo, que é um pão fantástico. Pãozinho caseiro que vocês vão amar fazer. Jana, meu amor, Deus...